Turma do Barulho, tudo bom? Bom dia. Nesse vídeo eu vou dizer para você como você perde rapidinho um cliente. É uma coisa boba, simples, mas que eu vejo muita gente fazer. Por quê? Porque eu testo meus companheiros. É como? Quem sabe um dia tu vai ser testado. Muita gente peca nisso e acaba perdendo cliente. E é sério, gurizada. Mas antes, essa semana eu vou trazer uma novidade para vocês, uma bênção que acho que tá chegando aí. E tudo isso por causa dos fretes, que tem gente que diz, ah, fretezinho não dá, aí é freteiro, né? Freteiro, tá? Freteiro, então tá. Então tá, orgulho de ser freteiro. E graças a Deus, é claro, eu trabalho com marketing digital, me dá, gente, Deus tem sido bom demais, gente. Deus tem sido bom demais. Eu incentivo muito você a entrar nesse primeiro link aqui, ó, acessar ele e ver essa. Acho que é 8 ou 16 minutos que eu já sinto. Ele vai explicar exatamente o que você precisa saber para fazer dinheiro para a internet sem aparecer, sem botar teu nome, sem fazer vídeo, sem ter ninguém quase, sem ter canal no YouTube, sem nada. Você pode. Gente, e aí você escolhe se for comprar ou não. É um investimento, é R$ 297, é um investimento alto, mas que tem um retorno muito bom, gurizada. Eu já aplicava muitas técnicas que ele ensina no curso, mas ele ensina técnicas fantásticas. Então vale muito a pena. Aqui nesse link eu sou afiliado. Você pode pegar em qualquer lugar. Então eu sempre digo, é um dos meios que a pessoa investe e não tem prejuízo. Isso é certo, tá? Se aplicar o que está sendo ensinado num curso de marketing, não tem prejuízo. Beleza? Mas tem que aplicar. E é barbado, gurizada. Esse curso do Jacinto, ele é muito simples. Ele explica muito. Qualquer um entende, é muito bom. Gurizada, o que, que eu percebo que o pessoal peca muito? Demora para atender o telefone ou principalmente o WhatsApp. O que hoje é a cereja do bolo de qualquer pessoa é praticidade, agilidade, rapidez. Um cliente, quando te manda mensagem, às vezes ele quer resposta logo, ele está orçando, ou ele não está nem orçando, ele quer fazer direto contigo. Então ele te manda mensagem e quer a resposta logo. E aí o freteiro está fazendo outra coisa, está com o celular longe, está com o celular carregando. Gente, eu sei disso porque muitos freteiros aqui da região fazem isso. Eu fico apavorado. Eu mando mensagem. E eu sei muito disso também por causa do gerenciamento. Nossa, eu tenho muita gente que eu faço gerenciamento e eu mando as coisas pro pessoal, eles levam uma, duas, três. Gente, tem gente que eu mando de manhã, Deus é testemunha, e me responde de tardezinha. Meu Deus, eu sou cliente deles. Eu gerencio, eu dou uma porrada de frete para eles. E eles me respondem às vezes duas, três, quatro, 5 horas depois. Aí eu já resolvi o problema. Eles perderam, né? E quantos são assim? O que fazer? O que fazer? É simples responder. Ter o celular no bolso, tirar do silencioso, não sei. Ah, mas John, então eu tô com outro cliente. Se o trabalho no outro cliente vai ser rápido, beleza, deixa no celular. Tu viu uma mensagem entrar? Termina lá e depois responde. Mas tu percebe que vai demorar lá? Não fica se enrolando lá. Avisa o cliente só um momento que eu vou dar um. Eu vou responder aqui um outro cliente. Ele vai entender porque ele também é cliente, ele queria ser respondido, certo? Então, por favor, não peque com isso. Isso vai te tirar uma clientela que tu não faz ideia. Tu não respondeu logo, o cliente procura outro, fechou com outro. Se o outro for bom, tu já perdeu o lugar. Por favor, não peque nisso. Beleza? No meu Instagram eu te aguardo. Deus te abençoe.